Meu Deus. Corre! Ai, meu Deus, corre! Ei, Paulo, vocês têm que se iluminar, né? Porque... Eita, que eco. Meu Deus. Ai, eu vou subir aqui. Gente, tá tudo escuro. Vamos começar um vídeo aqui primeiro, pra depois a gente contar pro pessoal o que tá acontecendo. Vai. Oi, gente, meu nome é Ismael. Meu nome é Paulo. Meu nome é Noe. E meu nome é Jessica Samaro. E tá começando o primeiro vídeo do canal Black House de 2022 aqui no canal. O que houve? Tá bom. É o primeiro vídeo do canal em 2022 Black House. A gente escutou um barulho aqui embaixo. Deixa eu fechar logo essa porta aqui. Do nada a gente escutou uns barulhos horríveis ali embaixo. Estão se cagando de medo. Olha a hora. Olha que horas são, gente. Gente, 3 horas da manhã a gente tá acordado. A gente tá quase dormindo, né? Que a gente tava assistindo. Primeiro a gente tá... Não, tava assim. Tava assistindo o filme. Ah, é? E a gente vai ver o que lá embaixo? Tava assistindo aí na casa do zoando. E essa zoada foi estranha? Eu não vi. Gente, foi igual andar quando alguém tá andando muito rápido e derruba alguma coisa. E a lâmpada, que tá tudo escuro, a ceia de vocês. E outra, vovó tá dormindo. Ô, tchau. Tu me ligou. Vovó tá dormindo e a gente não vai acordar ela, não. Vocês querem ir lá ver o que é? Eu não, né? Eu não quero, não. Vai ter que ir. Bora, é sério. Não, é sério, bora ver. Bora o que tá acontecendo. Mas fala baixo pra vovó não acordar. Ai, eu tô morrendo de medo. Pega a tua lanterna. Bora lá ver. Gente, eu não... Faz silêncio. Nossa. Eu ia somar na garrafa. Gente, olha aí, tá só, a gente, tá tudo escuro. Sem nada, ó. Meu Deus do céu. Essa Mara, espera. Gente, mas vou ver aqui. O que tá acontecendo? Adiado, tá me assustando. Não, mas tem que ver se não tem ninguém aqui. Não, aqui não tem ninguém, não. Aqui não tem avestruz. Ai, não. Não, gente. Ilumina aqui. Ai, gente. Vocês ouviram isso, gente? Gente, tá tudo escuro. Eu vou lá. Gente, isso não é um filtro, repito. Não é um... Eu vou lá, bora lá. Vai no vazio. Vocês têm que ir na frente, né? Que vocês estão com a lanterna. Vai na frente. Quem grava, vai na frente. E eu sou o último. Tem que iluminar aqui. Igual na cama. Ilumina. Vou ficar sempre. Ah, gente, uma mulher. Mas tu não é Ricardo, tu é Paulo. Filma aqui. Meu Deus. Bora, Paulo. Ei, Paulo, vamos. Ixi, eu acho. O cachorro começou a latir. E agora? Ai, meu Deus. Nem a pau que eu entro nesse... Meu Deus. E se a gente ligar a luz, quem tiver aqui olhar a gente? Então, vamos lá na terra. Meu Deus. Corre! Ai, meu Deus, corre! A gente não era nada, a gente veio aqui correndo, era só o portão que tinha aberto. Bora voltar, vai. É só o medo. Descendo essa escada de novo. Meu Deus. Que tchau. Ei, Paulo, vocês têm que se iluminar, né? Porque... Eita, que eco. Bora. Tem ninguém. Ai, gente, eu tô com medo. Essa luz tá ligada. Você é ligado? Meu Deus. Ai, não. Gente, vocês vão... Ai, meu Deus. Ai. E Paulo, o que foi isso aqui? Gente, eu tô morrendo. Eu tô morrendo de medo. Bora pra cá, que você estiver aí. Vocês estão morrendo. Ai, gente, tá tudo escuro. Tudo.
sei. Me dá uma lanterna, ilumina. Gente, esse breu é horrível. Ai, gente. Ai, não. Ai, Pelo demônio debaixo da coberta. eu não vou... Não! Ai. Meu Deus! Ai, eu vou subir aqui. Gente, tá tudo escuro. O que vai acontecer? Ai, não, meu Deus. Vai, corre. Meu Deus, não. Ai, meu Deus. Corre. Socorro.